Boa tarde, pessoal. Como é que vocês estão? Hora do almoço. Boa tarde, né? Só que comendo. Quem aqui já ouviu falar em hipnose? Hipnose aqui, todo mundo provavelmente, né? Mas quem já foi de fato hipnotizado? Não? O Matheus aqui também não? Então, eu vou contar um segredo pra vocês. Todo mundo já foi hipnotizado. Todo mundo aqui. Todo mundo aqui presente no palco, no estádio. Todo mundo aqui já foi hipnotizado. Por quê? Porque a hipnose, ela é tratada como algo místico ainda, mas eu vim aqui para desmistificar um pouquinho a hipnose. Vim aqui para desmistificar e fazer umas demonstrações. Bom, para quem não me conhece, sou Pedro, sou fundador da New Mind Institute, que é uma empresa que trata de desenvolvimento pessoal. A gente lida com coach, com hipnose, com programação neurolinguística, entre outras coisas. Sou economista de formação e depois eu mudei para medicina. Hoje eu estou formando em medicina, mas eu acabei de sair da prova final aqui, ver se cheguei atrasado. E além de várias pós em psicologia, hipnose, neuropsicologia, programação neurolinguística e por aí vai. Bom, o meu interesse pela hipnose surgiu principalmente pela questão do palco, pela questão do entretenimento. Eu fazia mágica. Não vou fazer mágica hoje, mas eu fui mágico, eu fiz muito show de mágica, e daí surgiu o interesse da hipnose. Ao estudar um pouquinho a hipnose, eu percebi que a hipnose ela tinha três ramos. O primeiro ramo, ramo do entretenimento, do qual eu já fazia parte. O segundo e o terceiro ramo são relacionados a autodesenvolvimento, com a auto-hipnose, então é possível se auto-hipnotizar. E o terceiro, terapêutico, que é a hipnoterapia. Então, o cara que vai no seu consultório, você faz uma sessão de hipnoterapia, você está lidando com a parte terapêutica da hipnose. Mas enfim, falando em hipnose, hipnose o tempo todo, mas o que de fato é a hipnose? A hipnose ela é algo sobrenatural, ela é algo paranormal. O pessoal aqui já deve ter visto o vídeo do Pyong. O vídeo do Pyong, o pessoal fala, nossa, mas ele dá um estalo e a pessoa cai em transe. Bom, claro que ele tem uma preparação antes do vídeo dele. Aquilo não acontece de maneira tão rápida. Mas acontece de uma maneira relativamente rápida. A hipnose, ela não é nada mais que mudança de frequência cerebral. Quando eu falo hipnose, eu tenho que linkar com a ciência o tempo todo, por causa da medicina. A gente fala de frequência cerebral. A frequência cerebral que vocês estão nesse momento aqui, assistindo a palestra, é provavelmente frequência cerebral das ondas beta. Quando você imagina alguma coisa, você cai essas ondas cerebrais para as ondas alfa. A única coisa que eu preciso é só espelhar o... Quando você está dormindo, você está nas ondas delta. E aí vocês podem me perguntar, mas hipnose é dormir? Não, hipnose não é dormir. Hipnose é o que na psicologia a gente chama de estado de vigília relaxada. Que é o estado entre o sono e entre o estado acordado. Então é o estado entre as ondas delta e entre as ondas alfa. Ou seja, é as ondas de frequência cerebrais delta. Quando você está em ondas de frequência cerebral delta, você está no estado que a gente chama de hipnose. Agora eu vou provar a preposição que eu tinha feito no início da palestra. Todo mundo aqui já entrou em transe. Quem aqui dirige? Quem aqui que está presente dirige? Quem aqui faz aquele mesmo caminho todos os dias? Trabalho, faculdade, onde quer que seja, para casa. Já aconteceu aquela situação de vocês estarem dirigindo e de repente piscar o olho e vocês estarem no lugar que vocês queriam chegar e de repente vocês pensam assim, caramba, eu nem lembro do caminho. Vocês estavam viajando, vocês estavam pensando outra coisa, vocês chegaram. Aquilo já são ondas de frequência cerebrais tempo. Outro exemplo, quem gosta de jogar videogame aqui? Eu gosto pra caralho. E quando eu tô jogando videogame, eu fico assim, vidrado na televisão. Praticamente, quando eu morava com os meus pais. Aí minha mãe chegava, Pedro! E eu, jogando. E ela, arruma o seu quarto. Eu, aham, mãe.
beleza, jogando. E aí, de repente, eu saía, terminava de jogar, ia jantar, minha mãe, porra, não falei pra você, desculpa, mas não falei pra você arrumar o quarto? Não, você não me falou. Falei. Ela tinha falado, mas eu tava tão concentrado no que eu tava fazendo, que era jogar o videogame, que eu não escutava o que ela tinha me dito. E eu respondia naquele modo automático. Então a hipnose, ela não é nada mais que a gente induzir a pessoa a essas frequências cerebrais dentro. E como é que a gente faz isso? Usando dois princípios básicos: concentração e imaginação. Quando você concentra e você imagina, você consegue chegar ao estado de ondas teta com relativa facilidade. Por exemplo, o exemplo do carro é isso aí. Você está pensando em outra coisa, você está imaginando outra coisa. Você está acordado, você está concentrando e imaginando outra coisa. Então, vocês podem perceber que como a imaginação e concentração de vocês, a hipnose ela não é um controle mental. Não existe um controle do hipnotista sobre o hipnotizado. Muito pelo contrário. Existe uma colaboração. Como assim? A gente costuma se chamar de GPS. Eu dou as coordenadas, cabe você segui-las ou não. Ah, mas é aquela história que se eu não acreditar em hipnose, eu não entro em transe. Pois é, isso aí é mentira. Você pode não acreditar desde que você colabore. Se eu pedir para você imaginar algo e concentrar em algo, e você fizer isso, mesmo que você não esteja, mesmo que você não acredite na hipnose, você vai entrar em transe. Então você está colaborando. Agora o que acontece é que muita gente não acredita e não quer colaborar. E aí de fato não entra em transe. Ah, significa dizer que o que o Pyong está fazendo ali é apenas uma colaboração. Não. Significa dizer que para a pessoa entrar naquele estado, ela necessita de uma colaboração dos hipnotizados. Então, como assim? Quando você está em ondas de frequência cerebrais alfa, você está atento. Então você está concentrando naquilo que você quer concentrar. Quando você concentra e imagina aquilo que o hipnotista pede, você chega às ondas teta. Te lembrando, não é sono, não é um estado paranormal. É um estado de consciência alterada, no qual o seu corpo está muito relaxado e você está muito relaxado. Você não está dormindo, você continua escutando. Você pode até falar, mas você está relaxado e a sensação é boa. Claro que eu falando assim fica um pouco abstrato. Então a gente pode demonstrar. Preciso de quatro voluntários aqui, dois homens e duas mulheres. Quem? Pra mim. Pode vir você. Você. Duas mulheres agora. Ela tá olhando meio assustada ali, não quer vir. Relaxa, gente. Vocês não vão imitar uma galinha nesse momento. Vocês não vão esquecer o nome. Vocês não vão fazer isso nesse momento agora. Você aí não quer vir, não? Vou precisar de uma cadeira aqui. Então hoje, aqui nesse momento, eu estou com dois homens e duas mulheres. Eu estou com a Maria C. Acredita em hipnose? Sim. Legal. Estou com o Matheus, mesma pergunta. Acredita em hipnose? Com o Alan. Tem as dúvidas, legal, contei mesmo. Com a? Você acredita em hipnose, Sara? Legal. Então, três pessoas que acreditam, uma que tem as dúvidas. Eu já fui muito cético também. Eu tinha muitas dúvidas em relação à hipnose. Já fui extremamente cético. Mas hoje eu estou no meio. Eu vou pedir, agora eu vou fazer uma escolha. Essa escolha, ela... Não se preocupe, não é ela que vai estar participando da hipnose, só vai estar participando da demonstração. Eu escolhi nossa amiga aqui que está olhando para o lado, justamente. Pode subir aqui no palco com a gente.
Legal, você é o Israel. Israel, pode sentar aqui, por favor. Pessoal, eu vou fazer uma pergunta indiscreta para o Israel. Israel responde se ele quiser. Israel, você pesa quanto? 90 quilos. 90 quilos. Vocês acreditam que a Maria, que o Matheus, o Alan e a Jussara conseguem levantar o Israel com dois dedos? Dois dedos, apenas dois dedos. Apenas assim. Quem é que malha? Quem é que vai pra academia? Não vale mentir não, hein? A minha tá paga, eu também vou. Só que vocês já pegaram uma linha de 20 quilos. Pesado, né? De 15 quilos é quase o mesmo. Então, é 15 quilos pra dois dedos. Chega aqui, pessoal. Vem aqui, Matheus. Israel, você vai fazer o seguinte. Você vai fazer isso aqui. Tudo bem? O Matheus vai fazer isso aqui com as mãos. É isso mesmo? Embaixo dele, vai colocar embaixo. A gente tem a disserta depois, o Israel vai ficar aqui, não se preocupe. O Alan, a mesma coisa aqui. A Jussara e a Maria, elas vão fazer aqui, na perna, um em cada perna. São 15 quilos para cada um, pessoal. Eu não acredito não, 15 quilos para cada um, dois dedos. Quem é que faz academia sabe que levantar com dois dedos, uma anilha de 15 quilos deve ser pesada. Eu não acredito. No 3 eles vão tentar levantar aqui o Israel. 1, 2, 3. Foi? Beleza? Beleza, foi bom. Foi bom. Levantou. Foi melhor do que eu esperava. Só que dá pra levantar ainda mais. Dá pra levantar muito mais que isso. Vamos lá? Todo mundo coloca a mão aqui. Pode colocar a mão. Respire fundo. Fundo. Mais uma vez. Respire fundo, soltem o ar, fechem os olhos. Muito bem. Agora vocês vão imaginar que o Israel, que tinha 90 quilos, ele vai ficando mais magro. Vai ficando mais magro, vai ficando com 89, 88, 87, 86, 80 quilos. E a cada quilo que o Israel perde, vocês vão ficando cada vez mais fortes. 79, 78, 77, 76, 75, 74, 70 quilos, pessoal. Cada quilo que o Israel perde, vocês vão ter mais votos. 69, 68, 60 quilos. Isso, 60 quilos. E a cada quilo que ele perde, vocês vão ter cada vez mais votos. 50, 40 quilos, é 10 quilos para cada um. No 3. Pelo 3 do seu ombro, os olhos vão levantar o Israel mais alto ainda. 1, 2, 3. Levanta. 10 quilos, do mesmo jeito, daquele jeito anterior. Isso. 1, 2, 3. Levanta mais alto, mais alto. Isso. Mantém. Pode soltar. Levantar ainda mais. Dá pra levantar ainda mais. Você tá 40 quilos aqui. Todo mundo botando a mão aqui. Respire fundo. Uma vez, fecha os olhos. Vou imaginando. Israel, que tinha 40 quilos, vai ficando com 39, 38, 37, 30 quilos. 25, 24, 23. Cada quilo que ele perde, vocês vão ficando mais fortes. 20 quilos. 20 quilos. É 5 quilos pra cada um. No 3. 1, 2, 3. Mais alto, mais alto, mais alto. Pode manter? Tá pesado? Não? Um pouquinho? Pode deixar ele com leve, não sobe. Bom, pessoal, palmas pra eles. Pessoal, vocês acham que o Israel ficou mais leve ou eles ficaram mais fortes? O que você acha, Israel? Ficou mais leve ou eles ficaram mais fortes? Mais fortes. Ia ser bom se a academia fosse assim, né? E você, Matheus, o que você acha? Ficou mais leve. Ficou mais leve? Você, Maria? Não sei. Você, Jussara, o que você achou? Pareceu mais leve. Ok. O que isso acontece? Concentração e imaginação. É quando você chega ao estado de hipnose. Alan, você tem alguma consideração? PNL. PNL, perfeito. Tudo bem. PNL vem da hipnose. Da hipnose ericksoniana. Muito legal. Pessoal, vamos fazer um exercício com todo mundo agora? Todo mundo levanta? Isso. Todo mundo respira fundo. Agora
Agora, pessoal, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão... Agora, respire fundo e feche os olhos ainda nessa posição. Pessoal, hipnose nada mais é que concentração e imaginação. Vou pedir para vocês concentrarem e imaginarem. Agora eu vou pedir para vocês imaginarem uma cola muito forte nos dedos. Uma cola muito forte. Vocês vão imaginando. A cola mais forte que vocês já tiveram. E vão deixando os dedos presos, colados e grudados. Os dedos vão ficando presos, colados e grudados. Acredito que vocês imaginam essa cola vai ficando cada vez mais forte. Isso. Muito bem. Vai ficando cada vez mais forte. Essa cola vai colando, colando, colando completamente. Quanto mais vocês imaginam, mais colado as mãos ficam. No 3, apenas no 3, vocês de olhos fechados vão tentar tirar e não vão conseguir, porque vai estar muito colado. 1, a cola vai ficando cada vez mais forte, os dedos vão ficando presos, colados e grudados. 2, a cola vai ficando ainda mais forte. Mais forte, vai colando, colando cada vez mais. 3, de olhos fechados, pode tentar tirar e não consegue. Quanto mais tenta, mais difícil vai ficando. Quanto mais tenta, mais difícil vai ficando. Isso, muito bem. Quem ficou colado pode vir aqui, pode subir. Quem ficou colado pode vir. Pode vir. E aí? Ele ali, vem. Pode vir. Quem tá difícil também, pode subir aqui. Pode vir. Olha só, eu tô com um. E ele com a. Legal. Olha só aí. Respira fundo. Respira fundo. Solta aqui. Pessoal, eu vou fazer uma contagem de 5 até 1. E no 1, esse estado de relaxamento vai ficando cada vez mais e mais profundo. Sim, mais e mais relaxado. Relaxa o corpo, relaxa a mente. 4, vai relaxando cada vez mais. 3, ainda mais e mais relaxado. 2, cada vez mais. 1, estado de relaxamento. Gostoso, muito relaxante, muito confortante. Agora, vocês dois vão se imaginar no momento mais engraçado da vida de vocês. O momento mais engraçado. Vocês vão imaginar esse momento aí, que esse momento vai ficando tão engraçado que vocês vão sentindo vontade de rir. Vão sentindo vontade de rir. E quanto mais eu vou falando, mais engraçado vai ficando essa vontade de rir. Toda vez que eu bater palma, essa vontade de rir volta e volta ainda mais forte. E essa vontade de rir fica muito, muito grande. Isso. Quando vocês escutam as palmas aqui, vocês sentem muita vontade de rir. Vai ficando cada vez mais engraçado. Tão engraçado que vocês não conseguem se controlar. Isso. Muito bem. Agora, a graça some completamente.
Mas o que é engraçado é que vocês vão imaginar o braço direito de vocês como uma barra de ferro muito rígida. Vocês vão fazendo força no punho. Pode fazer força no punho imaginando essa barra de ferro muito rígida. Muito rígida. Vai imaginando o braço direito de vocês muito, muito, muito rígido. Muito, mas muito rígido. Vai ficando cada vez mais rígido. Um, mais rígido. Dois, cada vez mais. Três, como um bloco de pedra. Tão rígido que fica difícil de dobrar. Quanto mais vocês tentam, mais difícil vai ficando. Quanto mais vocês tentam, mais difícil vai ficando. Apenas quem eu estou tocando vai abrir os olhos e vai ver o quanto está difícil de dobrar esse braço. Quanto está difícil. Isso. E agora você vai perceber que esse braço vai pesando. Pesando, pesando, pesando cada vez mais e mais. À medida que você tenta levantar esse, você levanta o outro braço. O outro braço vai subindo. Isso. E aí o outro braço vai subindo cada vez mais, como se tivesse 50 balões de gás hélio subindo. Isso. Isso. Muito bem. Agora apenas que eu estou tocando, vai abrir os olhos e vai ver o braço completamente rígido. Isso. Completamente rígido. Quanto mais tenta, mais difícil vai ficando. E à medida que vem esse braço rígido, esse aqui vai enrijecendo também, ficando cada vez mais rígido. Enquanto esse aqui, o braço vai subindo. E o engraçado é que quando ele tenta baixar, a perna esquerda sobe. Isso, muito bem. Muito bem. Isso. Agora respire fundo. Tudo vai voltar ao normal, você vai fechar os olhos e relaxar. Cada vez mais e mais relaxados. Isso, muito bem. Muito bem. Agora, vocês vão imaginar que vocês estão num lugar muito frio. Um lugar muito frio. Muito frio. E ele vai ficando frio. Vocês vão sentindo a reação de frio, como se vocês não tivessem casaco. E o vento batesse. Batesse no corpo de vocês. Vocês sentissem muito frio. Isso. Sentindo muito, muito frio. Muito frio. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Isso. Muito bem. Muito bem. E agora, apenas que eu estou tocando, vai perceber que esse frio desaparece. Mas outra coisa vai desaparecer também. O novo. O novo vai embora. Vai sumindo, sumindo, sumindo completamente. Sumindo, sumindo, sumindo completamente. E a